Que bom estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje, com muito prazer, que eu recebo aqui no Hall de Cine Teatro Mauá, Antenor Romanini. Tudo bom, Antenor? Tudo ótimo, Edna. Oh, que beleza. É um prazer estar aqui com você. Sim, e o prazer é meu, né? Que a gente esteja com uma exposição como essa aqui do Antenor para a abertura do Cine Teatro Mauá, que estava lindo, por sinal, né? Foi muito lindo vendo aquela quantidade de pessoas chegando e a gente ter o prazer de estar com essa exposição aqui no Cine Teatro Mauá. Num momento que foi tão importante para nós, da Secretaria da Cultura, da Prefeitura de Araponga, estar reabrindo esse espaço tão fantástico, né, Antenor? E justamente com uma exposição tua. Eu quero agradecer muito, porque você está sempre disposto a contribuir. Quando a gente solicita alguma coisa de você, qualquer solicitação, né, quem conhece o Antenor sabe do bom gosto dele com montagens, com exposições, com decorações. Então, tudo fica muito lindo quando tem o toque do Antenor. Antenor, eu fiquei impressionada quando eu vi, logo que eu cheguei aqui, quando eu vi as telas. Eu acho que é um estilo diferente do que eu já tinha visto, das coisas que você tem feito. Então, achei muito lindo isso e queria saber de você como é que acontece, né, essa questão dessa criação, disso tudo. Como que está sendo para você a gente fazer essa exposição aqui nessa abertura do Cine Teatro Mauá? Bom, primeiro eu quero agradecer imensamente o convite. Realmente, eu sempre vou dizer sim para você e para todos os seus projetos, pela grandiosidade das coisas que você faz, pela força que você tem. Então, para nós, artistas, e para mim, artista plástico, é um momento muito importante na minha vida fazer parte da reinauguração do Cine Teatro Mauá. Até porque, historicamente, vai fazer muita diferença na minha vida, né? Imaginem, eu pelo menos me vi dessa forma, né? A reinauguração do Cine Teatro Mauá com uma exposição do artista plástico araponguense, Antenor Romanini, que está fazendo aí seu trabalho ao longo do tempo. Então, historicamente, eu vou fazer parte dessa casa, né? Isso é bacana, isso é emocionante. E assim, puxa, é uma honra poder estar aqui, na cidade de onde eu sou, de onde eu vivo, com os amigos que eu convivo aqui, participar desse momento que é a reinauguração do Cine Teatro Mauá, da importância que ele tem para a nossa comunidade. E assim, o lugar onde a arte vai explodir, onde as pessoas vão poder vivenciar a arte. Eu acho isso fantástico. Então, o convite foi emocionante, estar aqui na inauguração foi mais emocionante ainda, onde eu pude ver a Big Band com essa qualidade fantástica que eles estão, porque fazia muito tempo que eu não via nenhuma apresentação do Big Band. E eu fiquei realmente encantado com o que eu vi, porque eles estão com um nível, uma qualidade maravilhosa de som. E assim, a participação das escolas de dança, então já começou em grande estilo, né? Já começou de uma forma contagiante, né? Eu fiquei encantado, essa é a palavra. E eu entendo que arte é isso. É o que você conseguiu com a reinauguração do Cine Teatro Mauá é criar essa emoção nas pessoas, né? É através da música, através da dança, através das artes, das telas e muitas coisas maravilhosas que vão acontecer aqui para poder trazer essa cultura realmente para dentro da nossa cidade, que, assim, precisa disso, né? Falta um pouco ainda. E agora, acho que a casa vai trazer isso tudo. É a expectativa, gente. É aquilo que o Antenor fala, né? Isso é artista, isso é emoção, né? Ele fala e ele se emociona e aí a gente entende também o que é a alma do artista, o que é esse sentimento, essa sensação, até a gente perceber o quanto que o Antenor se emociona com isso. E eu acho que você, tudo isso que você colocou é tudo isso que a gente sente também, Antenor. Sabe? Eu gosto muito e acho fantástico a gente poder prestigiar os artistas da cidade. Isso é muito bom, porque a gente tem um espaço cultural e a gente pode mostrar
essas possibilidades de um espaço como o Cine Teatro Mauá, né? Você que já expôs no exterior, até aqui no dia da inauguração, a reinauguração não, reabertura do cinema, né? Ele já foi inaugurado. Mas a gente sempre considera uma reinauguração aquilo que a gente reabre, né? Então, na reabertura, o Antenor falou para mim, Edna, olha, quando eu expus, você fez uma exposição nos Estados Unidos, em Nova York. Ele falou, era um espaço assim, desse tamanho mais ou menos, né? Quer dizer, então, é que a gente sempre tem ideia que uma exposição de arte, quando se fala de uma exposição de uma galeria de Nova York, fosse uma coisa gigantesca, e não necessariamente, né? São várias salas e vários lugares, galerias têm salas específicas para isso, né? Como foi? Onde você expôs em Nova York? Quando foi? Ok, eu expus em Nova York há 3 anos atrás, numa galeria chamada Agora Gallery. E o que eu estava comentando com você no dia da inauguração do Cine Teatro é que o espaço lá é bem parecido com esse. São espaços pequenos, onde tem 3 paredes como aqui, e a passagem aqui na frente, uma iluminação pontual nos quadros, mas cada parede são 2 ou 3 telas de cada artista, no máximo. Então, no caso, eu tinha 3 telas, o artista que estava do meu lado mais 3 e tal. Então, são blocos como este, onde estão as telas, então, no máximo de 3 em 3 telas. Essa galeria tem 3 salas, mas a sala que a gente estava era uma sala relativamente pequena. Então, é muito parecido com o ambiente que a gente tem aqui no Cine Teatro Mauá. Lembra bastante, inclusive. E a nossa ideia, Antenor, justamente é essa, com esse hall do teatro. É que a gente tenha essa possibilidade, sabe? Sempre, como nós vamos ter também no Museu de Arte e História de Arapongas, no Marra, na antiga prefeitura. Então, a gente sempre ter uma exposição, quando tem algum evento aqui, evidentemente que vai ser uma coisa programada. Depois, quando chega em julho, a gente tem o Festival de Inverno aqui no cinema, que é um festival de música, então a gente já vai ver uma outra possibilidade de exposição. Depois nós temos o Festar em setembro, né? Então são muitas opções e eu acho que é legal. As pessoas vão se acostumando e sabendo que artista que nós temos, como que é o trabalho dele e como é que pode expor. Agora me fala uma coisa, ainda falando dessa sua exposição lá em Nova York. Como que se faz para expor em Nova York, por exemplo? Pois é. Olha, é um processo até um pouco complicado. Eu falo assim que a gente tem que ter determinação no que a gente quer. Isso serve de exemplo para todos vocês que, de alguma forma, têm alguma expressão de arte. Às vezes as coisas elas parecem tão complicadas, tão difíceis, e a gente tem que ter determinação. Quando eu fui expor em Nova York, que primeiro passar pela aprovação da galeria, foi a primeira fase, quando chegou o e-mail dizendo, olha, parabéns, você faz parte de um seleto grupo de artistas que expõe em Nova York. É um pouco assim, meio assustador para a gente que nunca participou. Eu enviei meu currículo, mandei minhas telas para lá e eles buscam talentos de vários países. Então, a galeria lá, o intuito da Galeria de Nova York é divulgar a arte de novos talentos, é buscar esses novos talentos da arte. Então, tem todo um processo. Tem uma empresa, um órgão no Brasil que chama IPAM, onde você registra a sua obra, você manda as fotos da tela, daí você manda uma declaração de que é criação sua, de que aquilo é a obra da sua criatividade e não está baseado em cópia de nada. Eles registram, esse órgão funciona muito bem, é muito rápido, e aí então começa o processo de exportação das telas para a exposição. Esse processo que é um pouco complicado, a gente não tem leis específicas no Brasil para quem manda o trabalho dos artistas do Brasil para fora. Quando a arte vem de lá para cá, é fácil, a legislação prevê tudo. Sair daqui com as obras para expor fora do Brasil é um tanto complicado. Muita gente prefere até fazer isso de uma forma meio que clandestina. Isso é mais barato você colocar as telas no avião e lá levar, pagar só a passagem aérea, deixar as telas e trazer sem fazer a documentação. Eu preferi fazer um meio, talvez mais complicado, mas um meio correto.
fazer toda a documentação, fazer a exportação, tive que passar por um agente aduaneiro e tal, mas assim, o resultado valeu a pena, é muito interessante. Quando você chega em Nova York, você chega numa galeria, da fama que é essa Ágora Gallery, é uma das maiores ou melhores da 25ª Avenida, você fala, meu, o que eu estou fazendo aqui? O que é isso? Né? Mas é uma emoção fantástica estar lá representando o Brasil no meio de tanta gente boa como tinha lá. Porque tinha gente do mundo todo, né? Tinha, inclusive, uma das salas tinha uma exposição só de artistas franceses. É muito interessante. Uma coisa que eu acho que eu preciso falar, eu acho que as pessoas, talvez seja esse o meu recado e toda a minha experiência de estar expondo fora do Brasil. Venham prestigiar os artistas do Brasil, os artistas de Arapongas, venham ver o meu trabalho, mas venham ver o trabalho de todos os outros artistas. E seja qual for o estilo de arte ou expressão. Eu aprendi o sentido lá da palavra contemplação. É diferente daqui. Daqui as pessoas chegam, eles passam por uma exposição e não olham para as telas. Ou se olham, não veem. A cultura lá é diferente em quê? As pessoas param na frente da sua tela e às vezes passam 10 minutos observando todos os detalhes e absorvendo toda a energia, absorvendo tudo que aquele trabalho pode te passar. E assim, depois que eu comecei a pintar, comecei a me interessar por formas e cores, eu vejo que a arte ela tem uma função fantástica na vida das pessoas, que é causar o que eu sinto, que é emoção, o que as pessoas vão sentir na frente de um trabalho artístico, seja ele qual for. Então, quando você vem para uma audição de piano, quando você veste uma big band, entra de cabeça, sente a emoção, permita-se sentir aquilo, vivenciar aquilo, ver o pessoal dançando, imaginar o quanto de esforço é necessário para chegar naquele nível de aprendizado, o quanto as pessoas, quantas horas um saxofonista, um violinista, um pianista, um tecladista passou para poder levar para o seu ouvido aquele som que te causa tanta emoção como alegria, tristeza e todas essas coisas. Então, esse é o verdadeiro sentido da arte, é isso que eu aprendi lá, o sentido da palavra contemplação. Para, respira e absorve. O que as cores podem fazer na sua vida de alegre, o que um quadro pode trazer para dentro da sua casa, né? Uma tela, uma arte, uma escultura, uma peça de decoração. Que diferença isso vai fazer na sua vida? O que aquela cor, aquilo mexe no seu dia a dia? Cores que te alegram, telas. E uma coisa também que eu aprendi no meu próprio trabalho. Eu estou falando demais, não é que eu falo muito. Não, né? Mas é isso que a gente quer. É que eu falo bastante. Mas assim, uma coisa que eu aprendi no meu próprio trabalho, na minha própria arte. Cada tela eu comparo com uma pessoa. Elas têm personalidade própria. É uma coisa muito interessante. Eu tenho algumas telas. Eu tenho uma, por exemplo, no meu escritório, que ela se chama tie-dye. É uma explosão de cores. Ela tem mistura de azul, rosa, laranja, vermelho. Ela é muito colorida. E é uma tela assim que todo mundo que para na frente dela diz: nossa, como eu gosto dessa tela. Ela me passa alegria. Então, ela tem uma personalidade própria. A função dela é interessante, que a maioria das pessoas que ficam na frente dela dizem: puxa, eu gostei disso aqui. Nossa, que legal. E ela é um abstrato, como essas todas que vocês estão vendo e tal. Tem algumas coisas figurativas, tem algum floral, mas o tie-dye é abstrato. E as cores dela causam essa emoção de alegria, de euforia e tal. E eu vejo que tem alguns florais que eu faço que também fazem essa mesma função. Então, elas têm uma emoção, uma coisa muito peculiar, muito particular. Então, na das outras pessoas também é igual. Tentem entender o que o artista quis representar com aquilo. Onde é que ele quer chegar com aquela arte? Por que ele usou aquela cor? Para uns, vermelho é sangue. Para mim, vermelho é alegria. Então, onde é que
o artista, o que ele quis representar com aquilo, que emoção que ele quer passar, o que aquela cor vai fazer de diferença na sua vida. Puxa, se essa tela estivesse na parede da minha casa, eu me sentia alegre. Não, eu não queria isso aqui. Então, mesmo que a emoção seja negativa, mesmo que as pessoas olhem e falem, eu não gostei disso, mas olhem, observem e julguem para dizer, eu gosto ou eu não gosto, isso me faz bem, isso me faz mal, ou isso não me faz nada, mas pelo menos observem, absorvam e julguem. Esse eu acho que é o grande recado que eu tenho a respeito de arte. Respirem, vivenciem, entendam, procurem e critiquem ou gostem, mas que cause alguma emoção, que arranquem de vocês alguma expressão, um sentimento. Então, o que tem de pior para um artista é não ser visto na sua arte. Olhem, julguem e, assim, essa é a grande ideia da arte. E por isso se chama contemplação, né? É o nome desta exposição. Tudo isso que o Antenor colocou aqui é um aprendizado para a gente. Eu digo que eu sempre aprendo quando eu vou conversar com alguém, é sempre um aprendizado. Realmente, nós não temos essa cultura, né? Eu reconheço isso e eu acho que isso é que falta mesmo. É que a gente tenha, que as pessoas acostumem e saibam, até para saber como que ela se comporta no museu, o que ela vai fazer, o que ela vai ver lá, o que ela vai ver numa exposição de artes, de telas, seja lá o que for, né? Então eu acho que é interessante e até por curiosidade você tentar captar o que o artista, né? Porque ele também expressou ali o que foi na sua alma e tudo mais. E aí fica o convite para vocês, desse primeiro bloco que a gente está encerrando aqui com o Antenor, aqui no Hall do Cine Teatro Mauá, a exposição Contemplação, que vai estar aqui até a próxima semana, dia 2 e 3 de junho, quando nós reapresentaremos o espetáculo, né, de músicas inesquecíveis com a Big Band e as escolas de dança de Arapongas. A gente está encerrando esse bloco, daqui a pouco a gente volta para dar continuidade, para vocês poderem ver a beleza dessas telas. Já voltamos. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Forte, cara. Grande como sua vida.
Estou aqui tendo o prazer de receber a Antenor Romanini, que está com essa exposição Contemplação, aqui no Hall do Cine Teatro Mauá. E ele vai falar para nós agora, se ele está expondo duas coleções, é uma mais antiga e atual, né? Vamos falar sobre essa proposta. Essa era uma tela da coleção anterior, é isso? Isso. É, eu tenho algumas telas da coleção anterior. Eu sou uma pessoa que guarda muitas coisas. Eu às vezes me apego demais das coisas que eu faço. É, essa tela aqui é da coleção anterior. Ela se chama Dança Indígena. Ela tem a ver, para mim, são índios dançando. Eu vejo muita gente que fala, eu vejo anjos. Então, é a questão do que a gente acabou de falar, a questão do que cada um interpreta da arte. Mas, para mim, eu fiz um abstrato, né? E é uma dança indígena. Então, ele tem várias situações de índios com penas. Mas é que, na verdade, assim, como a expressão da pluma, ou do que possa aparecer um índio, também possa aparecer um anjo. Então, fica a interpretação aí de cada um. Então são várias situações de anjo. Isso aqui é uma aquarela. Que eu usei duas tintas. Eu usei tinta acrílica e tinta óleo. Essa mistura é um pouco complicada de se fazer, porque elas acontecem em situações diferentes. A tinta acrílica, ela é solvente em água. Então ela pode ser usada 100% pura. Ela vai demorar um pouco mais para correr. Ela é mais pastosa. Sim. Ou diluída em água, ela vai ficar mais aquarelada. Então, quando você faz um trabalho misturando as duas técnicas, você tem que esperar a acrílica secar para depois trabalhar com a tinta óleo. Porque a tinta óleo é solvente em óleo. Então, você vai misturar ela com óleo e ela vai correr melhor. Então, você tem que trabalhar... São técnicas diferentes, né? Agora, você estava me falando dessa nova proposta que você tem, né? Que nós temos um quadro aqui que vocês vão observar. O Antenor estava mostrando esta tela e agora nós vamos passar para o que seria a nova proposta. O que é que ele está propondo, né? É uma belíssima tela e você estava me dizendo que isso já são, para, vamos supor, para residências ou para qualquer ambiente de escritório ou que tenha o pé direito mais alto, são grandes telas. Essa é a proposta? Exatamente. Eu estou trabalhando numa fase agora de grandes formatos, que são telas maiores. Até talvez para ambientes pequenos, porque a gente vê que aqui a gente até tem um ambiente pequeno. Mas a tela ficou gigante no ambiente, ela é grande. Essa, por exemplo, ela tem 1,5 por 2. A gente vai ver alguns outros trabalhos de 1 por 2,5. Então, os tamanhos que eu estou me propondo a fazer é 1,5 por 1,5, 1,5 por 2, 1 por 2,5, 80 por 2,5. A gente percebe, eu percebo hoje, que mesmo pequenas residências ou pequenos escritórios, a tendência é que as pessoas usem o pé direito mais alto. Então a gente está vendo o pé direito de 6 metros, Sim. paredes amplas, às vezes até com pouca mobília, mas com paredes amplas. Então eu estou fazendo agora um trabalho mais voltado para esses ambientes grandes, para ambientes com espaços para que a tela possa aparecer, para compor esses grandes ambientes. Sim. Então eu estou com algumas coisas aqui e estou com bastante material para novos trabalhos. Gente, olha, é impressionante. Eu imagino, eu estou vendo aqui agora, o Antenor está fazendo essa colocação e a gente está vendo o espaço como um todo. Mas depois daquilo que ele falou, da questão da contemplação, de você olhar o quadro, de você observar os detalhes, né? Se nós tivéssemos tido essa conversa antes, certamente eu já teria feito uma proposta para ele colocar aqui só quadros desta nova exposição. Entendeu? Só para que as pessoas pudessem observar, porque eles todos são tão bonitos e as técnicas são tão diferentes, né? Que às vezes você pensa, nossa, só um quadro, vocês vão ver o que eu estou dizendo aqui, como preenche uma parede, uma tela. O que, que é que você chegava, você está falando dessas, é um novo conceito agora de construções altas, pés direitos mais altos, paredes, né? Às vezes totalmente de concreto, poucos móveis, uma coisa mais clean, mas que a tela compõe. É o caso dessa tela, né? Você já fica imaginando uma parede toda limpa, né? O que, que era você, o impacto de você chegar e dar de cara com uma tela dessa, né?
É um impacto mesmo, é um impacto. É uma coisa que vocês vão observar. Daí o Leandro, vamos até sair da frente aqui um pouquinho, Antenor. Vamos. O Leandro pegar essa tela mais próxima para que vocês aí em casa possam entender isso que nós estamos falando. Né? Imagino esta tela numa parede assim, totalmente neutra e grande. Nossa, é uma coisa maravilhosa. Né? E o abstrato, ele também tem essa vantagem. Ela pode ser usada na vertical, na horizontal. Então, como te agradar, né? Como agradar. Na vertical. O que eu tentei expressar aqui é essa questão da força da natureza. Né? Isso aqui é o verde brotando. Para mim, essa explosão da natureza brotando. Então, eu estou usando algumas coisas de tinta com efeitos de metalizados. Que se você olhar em determinada iluminação, ela nem vai aparecer. Mas para quem vê isso pessoalmente, vai perceber que tem bastante tinta, ele é bem forte. É, fica um relevo. Um relevo, fica um relevo alguns. Em algumas situações, nesse aqui eu usei um bronze, mas esse bronze ele está suavizado. Mas eu estou usando um branco que chama iridescente, que ele dá uma sensação de prateado, ele é um branco iluminado. Então, em algumas telas, em algumas situações, dependendo da iluminação, você vai ver o quadro de uma maneira diferente. Então, essa também é uma preocupação. Para que a própria pessoa que está vendo aquele quadro todos os dias dentro da casa dela, dependendo da iluminação do dia ou da iluminação artificial que ele esteja usando, ele vai ver um tom na tela, ele vai ver alguma coisa diferente. Dependendo da iluminação que tiver, ele vai ver cores diferentes da tela. Isso é bem interessante. Então, se vocês depois, ele vai mostrar alguns detalhes, mas você percebe que muda o tom por causa dos pratas, dos bronzes. Eu estou usando bastante metalizado. Vamos passar para a outra tela, que eu acho que as pessoas, vocês aí de casa, vão poder estar observando. Né, uma outra tela, isso que o Antenor está colocando aqui. Mas elas são realmente belíssimas. A gente vai circular por aí, tá bem? A gente já vai passar para um outro quadro, para uma outra tela. Olha, a gente está num outro ambiente aqui, numa outra, em frente a outras duas telas, que o Antenor vai explicar para vocês, esse conceito que a gente está falando. E dizer também, Antenor, que foi com muito carinho que o pessoal do CriArte montou esse espaço aqui com a sua exposição, né? Quando fala que vai montar alguma coisa que, do Antenor ou desses artistas plásticos de Arapongas, eles fazem isso com muito carinho. E agora, eu queria que você falasse. A gente até pensou junto, porque eu queria agradecer o teu pessoal que foi lá com o maior cuidado, o maior capricho, buscar as telas super organizadas e montaram os ambientes aqui que ficou perfeito. Eles tiveram o capricho de buscar a mobília que encaixava, a decoração, a flor. Parabéns ao teu pessoal. Realmente, sua equipe é uma equipe de feras. O pessoal é muito bom. É, quando eu falo uma tropa de elite, dá para entender o que eles são capazes de fazer. E assim, eles têm cuidado, com carinho com as telas, porque assim, a gente, é lógico, é um filho, né? A gente é todo cuidadoso. E a gente vê que eles vão, eles têm todo o cuidado, levaram um monte de tecido para poder trazer as telas, para não ter nenhum tipo de avaria. Então isso é interessante, é gostoso a gente ver que as pessoas têm esse cuidado, né? Então, eu estava até vendo, eles tiveram o cuidado de querer entender um pouco de mim e eles trouxeram uma frase que eu digo, que cada tela tem um pouco da minha, tem a sua história. Um pouco da minha história e tem também um pouco da história de onde ela vai ficar. Porque para a pessoa colocar uma tela dessa minha na casa ou de qualquer outra pessoa, ela tem que se identificar. Então, tem um pouco dessa história antecipada, né? A pessoa tem que olhar, gostar, então tem que ter um pouco da história dele também, né? Então, tem a história própria minha e da pessoa. Aqui, talvez aqui mostre um pouco mais a questão da,
desse branco iridescente que eu falo, que eu usei com mais esforço branco. Então, esse branco, dependendo do ângulo que você olhar, ele vai dar um tom diferente. Aqui tem um pouco de textura. Isso é uma pasta que, quando eu estive nos Estados Unidos também, eu procurei algumas coisas, então, para trazer... Para a gente poder colocar na arte aqui. Então, aqui a gente usa, junto com a tinta, na própria tinta, tem um pouco dessa textura. Se você olhar, ela tem... É como se ela fosse uma areia cristalizada. E, o material, antes de receber a tinta, ele é branco e brilhante. Então, quando você mistura com a tinta, se você prestar atenção, tem uns pontozinhos de luz, de brilho. Aqui também... Quer dizer, tudo que eu faço, eu tento buscar um ponto de energia. O ponto de energia, para mim, está de novo aqui. É uma força da própria natureza saindo. Então, eu tento sempre misturar essa questão de energia, de força. Ele está bem nos tons de marrons e beges, bem claro. Tem esse brilhozinho e esse branco, essa força explodindo. Então, a gente está sempre tentando botar um ponto de luz, um ponto de referência. Aqui é o branco com o amarelo e essa textura que eu comentei, que pessoalmente é bem interessante de olhar. Depois você dá uma olhada, você vai ver os brilhozinhos, como se fosse, parece até um glitter, mas é uma... Parece uma areia, mas é um material branco, perolizado, é bem legal. Muito lindo. Essa aqui é um floral, e uma coisa assim que eu acho legal de vocês observarem... Os meus florais, eles são flores que... Não existem na natureza. Se vocês olharem para tudo que eu faço de floral, você vai falar, que flor é essa? Não são flores que a gente possa dizer, essa é um tal flor. Pode ser parecida com alguma, né? É, pode até lembrar alguma coisa, mas... O que eu acho legal da arte é essa liberdade que a arte te dá de criar as tuas flores, e a gente não tem que reproduzir nada. Uma coisa que eu vi lá fora também, que é muito interessante, o que eles valorizam muito, até porque as três telas que eu mandei para fora, antes, quando eu pintei, que é o Zé Mané e a Severina, a luz do fogo é um pouco mais normal, mas o Zé Mané e a Severina são duas telas meio que diferentes, totalmente figurativas. Eu tinha até um pouco de vergonha de mostrar aquilo, porque parece uma coisa primária demais. Fala assim, nossa, foi uma criança que desenhou na escola. Mas isso lá fora tem um valor muito grande. Eles querem realmente que você não tenha limites para criar. Que a sua criação realmente seja uma criação espontânea. Então, eles valorizam ao invés de criticar esse tipo de coisa. Uma vez, quando eu comecei a pintar, alguém disse para mim assim, nossa, mas você não tem medo de expor os seus trabalhos? Porque eu já fui de cara, a Edna foi a primeira pessoa, inclusive, que me entrevistou numa exposição que eu fiz na videoteca. Uhum. E aí eu fiz a minha primeira exposição, a Edna foi me entrevistar e o pessoal, você é doido? As pessoas vão te criticar. Eu falei, que bom, tomara que eles me critiquem, né? Porque a gente não pode ter medo. Eu acho que às vezes tem muito artista com muita capacidade, mas tem vergonha de mostrar o seu trabalho, do que as pessoas vão dizer. Que bom que as pessoas digam alguma coisa. É importante que digam. Que digam. Né? Se exponha. Expor é realmente se expor, né? Mostra. Que foi o meu caso, né? Eu me expus, as pessoas gostaram, que bom. Podia até não gostar, mas eu corri o risco. Então tem que correr o risco. Tem que ir a fundo, tem que se expor. Por isso que eu cheguei em Nova York, porque eu sou cara de pau. Que bom, Antenor. Mas é muito legal, gente. É gostoso, né? A gente perceber e conversar aqui, que nem o Antenor está nos dando uma aula aqui. E o objetivo é esse mesmo, sabe? Eu acho que os artistas que passarem por aqui ou que passarem na exposição que a gente vai ter no Museu de Arte e História de Arapongas, que é um museu de artes, inicialmente a gente vai reabri-lo, se Deus quiser, ainda em junho, né? Como mostrando uma exposição do acervo e também algumas outra exposição que a gente vai estar montando. E até que a gente faça o restauro daquele prédio, a gente vai estar
mostrando exposições diversas, dos mais diversos tipos. Lá também a gente vai pretender, Antenor, ter um espaço de um café, sabe, com música de qualidade muito boa. Vai ser um espaço para debates, para conversas, para coisas de arte também e muitas propostas novas. Aguardem aí, né? E eu quero aproveitar, nós estamos já encerrando mais um bloco, que isso aqui passa super rápido mesmo, né? Fazer o convite para vocês aí de casa, dia 2 e dia 3 de junho. A gente tem aqui a reapresentação de músicas inesquecíveis, né? Com a Big Band e as escolas aqui de Arapongas, as escolas de dança. Vale a pena, né, Antenor? Posso reforçar o convite? Pode. Venham. Eu não sei se tem capacidade de público para tanta gente, porque... Olha, eu acho que você tem que repetir isso pelo menos uma vez cada 15 dias, porque a Big Band tem uma capacidade fantástica de interpretação, eles estão num nível muito bom. A gente devia arrumar um compromisso com eles para eles fazerem alguma coisa assim com frequência, mas esse tema de músicas de filmes, músicas inesquecíveis dos filmes, acompanhadas pelo balé das escolas de Arapongas, ficou muito bom. Eu fiquei impressionado realmente com a qualidade musical e a qualidade de dança. Então, você tem que pegar o convite antecipado, tem que vir aqui, né? Isso, mas agora sim, a partir de segunda-feira a gente vai estar distribuindo e as pessoas vão poder estar chegando e já reservando para terça ou quarta-feira. Ótimo, venha prestigiar. Ok, gente, estamos encerrando mais um bloco. Daqui a pouco a gente só vai mudar a posição das câmeras. Vamos para mais um ambiente onde nós temos telas, de Antenor Romanini. E depois também o Leandro dá um giro aqui geral para mostrar todas elas. Aguarde um momentinho, a gente já volta. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Agora, Ford New Fiesta com taxa zero.
Estou aqui no Hall de Cine Teatro Mauá com a exposição Contemplação, de Antenor Romanini. Nós estamos tendo uma aula aqui com esse nosso querido artista. E na continuação das explicações, é que eu estou pedindo para o Antenor mostrar para vocês um novo trabalho. E nós fizemos uma mistura aqui de telas da antiga coleção e de telas da novíssima coleção, de coisas que ele está fazendo ainda. Então, nós estávamos falando naquele outro ambiente das telas grandes para, né, paredes espaçosas, ou de repente também a pessoa quer encher uma parede com aquela tela, né, Antenor? Isso é uma coisa muito de gosto pessoal também, né? De pensar, não, essa parede eu quero ocupar com isso. Mas aqui nós temos outras também da mesma forma, uma da coleção antiga e mais outras três, que o Antenor vai estar falando para vocês. Gente, olha, vale a pena. Dia 2 e 3 nós temos o espetáculo novamente aqui no Cine Teatro Mauá, de músicas inesquecíveis. Nós ainda estaremos com essa exposição. Não deixe de vê-la, vale a pena, viu? E o Antenor continua mostrando para nós o trabalho que ele vem executando. Pois é, nós estamos aqui com mais 4 trabalhos. Eu estava comentando agora há pouco que essa tela, no dia que a gente fez a abertura da exposição, e que foi a reinauguração do Cine Teatro, tinha uma pessoa que ela estava participando aqui e ela estava me questionando o que, que eu quis representar com essa tela. Eu estava explicando que eu fiz uma coisa um pouco que não é tão comum. Eu fiz um sol, outro sol, outro sol. Então são 3 sóis. A gente está acostumado com apenas um sol. E algumas luas, né? Luas crescentes, uma lua escura, outra lua clara. Então, essa liberdade que a gente tem na arte é de que a gente pode fugir da realidade, né? Não existe apenas um sol. Para mim, existem vários. E eu quis colocar essa energia de todos os sóis. Daí a mulher virou para mim e falou assim, sabe o que eu vi? Eu vi o Espírito Santo. É, a energia do Espírito Santo, a energia do sol e essa força toda, ela é muito parecida. Então, a gente viu coisas similares, né? Então, é isso que eu falo, que a arte tem esse poder de causar nas pessoas essa inspiração. E eu falo que muito, muito do que a gente vê, o coração, a gente fala, a boca expressa o que o coração está cheio. Então, para muitas pessoas, o preto é sinal de luto, de tristeza e tal. Para outros, é sinal de chique, de elegância, de beleza. Então, eu sou uma pessoa muito feliz. Então, tudo que eu pinto é muita explosão, muita cor, é muito forte. Apesar de usar umas cores meio pastéis, até esses dias eu estava comentando com a minha esposa, falei, bem, eu queria fazer uma coisa mais clean, meio que monocromia, um negócio mais de uma cor só. Ela falou assim, tenta, não vai conseguir, porque você não é monocromia, você é bem colorido. E realmente, às vezes eu começo a tela com uma corzinha clara, um negocinho mais discreto, dali a pouco a mão vai para a tinta colorida, o pincel vem carregado e acaba. Mas esse é o meu estilo, então acho que aconteceu aí, né? Eu não consigo fugir. É isso mesmo, mas é aquilo que você falou. Se a gente for observar aqui, eu estava olhando de longe, né? A gente tem até a impressão de asas aqui mesmo, né? Como se houvesse isso. E essa questão do negro, tem culturas que o negro é uma coisa extremamente positiva, né? E essa maravilha aí? Pois é, esse é um daqueles quadros que eu falo que ele tem personalidade própria. Na verdade, se você olhar para ele, você entende que é um vaso de flores, um vaso que supostamente é um vaso de vidro e tal. Aqui eu usei uma técnica diferente das outras telas. Eu tenho aqui pedaços de madeira misturados com a própria tinta acrílica. E eu usei tinta acrílica fosca com tinta acrílica brilhante. Em alguns momentos você vai ver fosco, em outros lugares você vai ver brilhante. E dependendo do ângulo que você olha, você vai perceber essas diferenças de textura. Então, ele é um quadro em relevo. Se você olhar para cada uma flor individualmente, você vai falar só que nem se parece uma flor. Mas quando você olha um pouco de longe, no conjunto, você vê realmente esse vaso florido e tal. E ele causa essa questão, nossa, que legal, as pessoas gostam dessa energia colorida que ele passa, esse azul royal misturado com vermelho, amarelo,
rosa, os próprios tons de verde. Então, ele causa essa questão do impacto da cor. Ele, as pessoas, no geral, gostam muito desse floral, que não é um floral definido, é um floral abstrato. Sim. Né? E esse outro? Esses dois outros? É, esse outro também é um floral, ele é um pouco menos carregado que o primeiro. Esse é um quadro desta coleção nova? Não, da coleção anterior. Os dois, né? É. Esses três que eu falei, na verdade, são da coleção anterior. Uhum. Esses quatro que estão aqui. Né? Essa coleção nova são os grandes formatos. Tem mais dois que vocês vão ver daqui a pouco. São bem grandes, são gigantes, talvez enormes. Então, esse aqui também é um floral. E aquela questão da flor, das cores que só existe na cabeça da gente, né? Que é uma mistura de rosa, laranja, com miolo amarelo. Ele tem um pouco de... é tão forte quanto o outro, mas as pessoas também gostam. E finalizando essa série de quatro aqui, esse aqui acho que até a Edna já apresentou ele. Esse é um da minha coleção pessoal, eu falo que esse não tem preço. Não existe preço comercial dele. Uhum. É, esse tem uma historinha bem interessante. A minha esposa é uma pessoa que tem o hábito de leitura. Ela aprendeu isso com meu sogro lia muito. E quando minha esposa era pequena, era uma criança bem pequenininha, ele chamava ela de Gijo. E ela chamava ele de Gijo. Daí ela dizia, ô Gijo, vamos brincar comigo, você só fica bulendo, bulendo, bulendo. Que era que o meu sogro ficava lendo. E ela, quando a gente às vezes vai pra cama, um pouco antes de dormir, ela fala, posso ler uma folhinha? Eu falo, pode. Só que como a iluminação da nossa cama está voltada para o lado de fora da cama, ela coloca o livro do lado dela, coloca o braço, fica de costas para mim, então é o braço, a cabeça, o cabelo, o braço, a bunda, a nádega aqui e a outra parte. E essas outras partes aqui fazem parte de uma visão da cabeça da gente, né? Essa questão das cores. Então, é lógico que se você olhar a imagem e eu não estiver explicando isso tudo, né, o corpo e tal, você não vai ver isso, né? Mas os elementos separadamente isso, é muito louco, né? Muito louco. Muito louco. Muito louco. E, a história é muito legal também. Por isso, né, que ele chama Bolendo. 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 Aí. Vamos continuar com o nosso passeio? Vamos. Gente, a gente vai continuar mostrando, então, mais duas telas da coleção antiga, que a gente já está terminando mais um bloco, né? Aí é assim mesmo. Quando a gente vê, é tão interessante que... O tempo já passou, voa. O tempo, né, voa. Então, a gente vai circular aí para que o câmera possa colocar a câmera em posição e vocês observarem mais outras duas telas. Estou aqui com o Antenor Romanini na exposição Contemplação, aqui no Hall de Cine Mauá, Cine Teatro Mauá, né? E diante de uma tela que a hora que eu entrei aqui, Antenor, eu entrei aqui pela frente e eu dei de cara com essa tela, falei, meu Deus, me impressionou mesmo. Sabe o que me impressionou, gente? A beleza e o tamanho desta tela. Parece que foi perfeita aqui para esse lugar, né? Então vocês podem observar a dimensão dela, né? Leandro vai mostrando aí para vocês o que é o impacto de uma tela dessa, né? Numa recepção, num hall, numa parede, num escritório, numa casa, enfim. É aquilo que a gente falou, né? Onde a pessoa que adquire uma tela dessas e acha melhor e sente, né? É aquilo que o Antenor falou. Gente, isso tem que causar. Eu gostei muito desse termo, né? Uma exposição, duas coisas que eu achei geniais. O artista se expõe,
é uma exposição. Quer dizer, é preciso você ter coragem para você mostrar seu trabalho, aquilo que vai na sua alma, que você expressa nessas telas, né? E também causar, que significa causar alguma coisa na gente que está contemplando as telas, né? Isso que é muito legal. Por isso que eu digo, a gente sempre aprende, né? Então, Antenor, fala um pouquinho sobre isso. Eu senti assim que exatamente aquilo que a gente comentou desde o começo da reportagem, é onde a gente está focado, né? Sim. Você se impressionou com essa tela. Não que você não tenha gostado das outras. Sim. Mas você se identificou aqui. É. Não é isso? É. Essa causou na Edna. Causou muito. Causou. É, todas as novas suas, porque as outras eu já conhecia, com exceção desse floral, que eu sou apaixonada por esse vaso, eu acho lindo, assim, gostei da ideia dessa, dos sóis também, mas essa, quando eu entrei lá, que eu bati o olho nisso aqui, né, parece que compôs aqui esse, ficou lindo. Mas eu vou Vamos falar sobre ela. Porque essa tela, para mim, ela foi pintada e lá no meu ateliê, que é ateliê escritório, eu tenho uma vantagem que eu vejo assim. Hoje a gente não tem talvez tantos espaços para poder pintar umas telas desse tamanho, né? E hoje eu tenho nas paredes do meu escritório 10 espaços para telas gigantes, fora as menores. Então eu tenho um escritório que me dá a possibilidade de fazer esse tipo de trabalho, porque eu tenho, eu pinto lá no meu escritório, que é escritório e ateliê, então eu tenho uma mesa gigante, um espaço grande no fundo. Essa facilidade, e tem os lugares para colocar também. Mas essa tela, ela veio de lá, com o teu pessoal, com a sua tropa de elite, mas lá no meu escritório ela estava na horizontal. E eles aqui é que usaram ela na vertical. Então, exatamente isso, a minha proposta é essa. Que o trabalho, ele encontre o lugar certo para ficar. Que nesse caso, até a parede de fundo combinou com a parede. Quer dizer, aqui não tinha nada combinado, né? As paredes dos ambientes aqui acabaram fazendo um composê legal, mas aqui eles colocaram aqui, para mim foi uma surpresa, a mesma surpresa que você teve, eu também tive, porque eu não tinha visto essa tela nenhuma vez na vertical, somente na horizontal, né? Para você ter uma ideia do que é a contemplação de uma tela. Ela colocada, né, desta forma que ela está aqui, para mim, quando eu bati o olho e cheguei nela, a ideia mesmo, assim, é como se fosse uma imensa árvore, né, porque tem até lá no fundo, ficou como se ela continuasse, né, um perfil de uma floresta ao longe, e que após uma queimada, porque já estaria vermelho esse solo, então essa árvore tivesse ficado aqui ainda, mas que a gente percebe que é como se a energia dela estivesse saindo, fluindo dela ainda para a terra, em função dessa destruição, dessa queimada, e que ainda ela permanecesse aqui com esse tronco maravilhoso, essa coisa que você tem vontade de abraçar aí, né? Quer dizer, então isso é a contemplação, o que veio para mim. E o Antenor já estava colocando que no escritório dele ela estava em outra posição. Quer dizer, em outra posição ela deve dar outra impressão, né? E que não tem nada a ver com aquilo que você certamente imaginou. Esse, com certeza. Não é? Cada um viaja onde pode. Esse trabalho aqui, eu já usei uma técnica diferente. Como eu sou autodidata, eu me permito fazer algumas experiências que minha cabeça sugere, eu vou e faço. Então aqui eu tenho uma textura que foi feita com o mesmo tecido que reveste o tecido da tela, ele está em faixas aqui e a tinta foi colocada sobre ele, né? Então ele foi colado com a própria tinta e sobre esse tecido está outra tinta. Então ele exige, tem um relevo, além da tinta, tem um relevo de mais um tecido. Então eu tenho algumas experiências que eu acho legal fazer, eu me permito fazer, que é aquilo que a gente estava falando agora há pouco. O artista tem que viajar, ele tem que ter essa possibilidade, ele tem que ser livre para criar. A criação é a liberdade. Eu acho que essa é a grande ideia da arte. Livre, a liberdade. Perfeito. E, gente, nós vamos circular mais um pouquinho, que estamos terminando o nosso bloco e ainda temos mais tela do Antenor. Vamos lá. We'll be right back.
E aí a gente, encerrando esse programa, vai mostrar mais 3 telas desta exposição Contemplação, que o Antenor, né, nós tivemos a honra de receber aqui no Cine Teatro Mauá. A honra de novo é minha, né? É nossa, Antenor. Mas assim, explicando um pouquinho mais desses outros, dos últimos trabalhos que estão expostos aqui, estou eu novamente agora aqui misturando um pouco de céu, sol, mar aqui, com bastante bronze. Meu mar tem umas coisas em bronze aqui, o amarelo, ele tem uma energia, um negócio meio fluindo do sol aqui. Ele é uma aquarela, na verdade, essa tela. E ele é bem bacana. Aqui está com um traço em prata, então esse meu sol também tem um pouco de dourado, um pouco de prata. É uma tela que as pessoas gostam, uma cor bem bacana. E aqui eu tenho um trabalho, assim, várias telas minhas que tem esse meu estilo de casario, que é um casario meio próprio. Eu falo assim, até meio primário em algumas situações, porque ele lembra aquelas coisas de casinha que a gente desenha meio que na infância mesmo. Mas o que é legal, assim, em praticamente todas as telas que eu faço com as minhas casas, é que eu coloco sempre bastante energia nas janelas e nas portas. Todas as minhas casas são iluminadas. Todas elas vaza a luz da casa. Então, eu não tenho casas escuras, eu tenho casas sempre onde existe muita luz, muita energia e tal. Então, mesmo sendo casebre, casario, essas coisas, eu vejo que elas são casas felizes, as pessoas que moram aqui nessas casas são pessoas felizes. Esse que eu acho que é interessante das minhas casas. Todas têm muita luz. Esse, por exemplo, tem uma luz bem legal em todas as janelas, em todas as portas, está sempre bem iluminado, né? E para fechar, com chave de ouro, estão meus 3 sóis novamente aqui em outra situação, mas estamos falando em sol novamente, em energia, em luz, em força, em tudo que o sol possa representar, né? Sem luz, sem essa luz que irradia do sol, a gente não seria nada, né? Então, eu acho que sol tem muito a ver comigo, essa energia, essa força. Por isso, talvez, que eu pinte esses sóis todos sempre muito vermelhos, muito coloridos. Aqui eles estão em 3, os 3 juntos novamente, com os raios meio que se cruzando. Tem muita tinta, está num tom de marrom, meio avermelhado, com um pouco de laranja, um pouco de branco, amarelo, puxando um pouco também dessa energia. Esse quadro tem 1,5 por 1,5 também. Já deve estar construído, deve estar em construção a parede onde ele vai ficar, mas eu tenho certeza que ele vai causar essa mesma impressão ou essa mesma energia que causou em mim quando eu estava pintando essa tela. Então tem a história dele, um pouco da minha história, e já tem a história da parede onde ele vai ficar. Maravilha, gente. Olha isso. Que coisa linda. E você disse bem, Antenor, é a energia do sol, é a energia da luz, é isso que você emana, é isso que a gente percebe em você, né? Essa emoção que você coloca, essa luminosidade, essa intensidade, né? Essa é uma exposição que causa mesmo. E eu quero agradecer muito a sua participação, como sempre, a gente vai estar contando com isso em muitas outras oportunidades. E dizer, fazer e reforçar o convite para que vocês estejam aqui no Cine Teatro Mauá, dia 2 e 3, para assistir, né, o espetáculo Músicas Inesquecíveis com a Big Band, com as escolas de Arapongas, e para poder contemplar essa exposição de Antenor Romanini. Quero dizer para você que foi um prazer recebê-lo e receber o seu trabalho aqui nessa abertura do Cine Teatro Mauá. Muito obrigado, conte sempre comigo, você sabe que sempre que for necessário, para mim vai ser sempre uma honra poder dizer sim e poder levar o nome de Arapongas para outros lugares, participar, mostrar um pouco do nosso trabalho, dizer para todos os artistas plásticos de Arapongas e do Brasil que não tenham medo, realmente exposição é se expor. Eu sei que tem muita gente, às vezes, que tem trabalhos interessantes, procurem o Departamento de Cultura, eles estão sempre abertos a novos talentos, a novas pessoas, você que desenha,
você que pinta, leva lá, mostra o trabalho. É, eles estão sempre dispostos a ajudar que as pessoas também estejam expostas, né? Essa é a grande função, é a grande ideia do Departamento de Cultura. Então, todas as vezes que você ou seu departamento ou suas pessoas precisarem de mim, eu vou continuar à disposição. Obrigada, Antenor. Foi um prazer. E vocês de casa, a gente se vê na próxima semana. Com certeza, quem sabe aqui mesmo, no Cine Teatro Mauá. Obrigada. Valeu.